Fala Massa Alvinegra! Sejam bem-vindos ao canal, onde você fica por dentro de tudo o que acontece no mundo do galo. Aqui, trazemos os fatos mais quentes e as análises mais afiadas sobre o nosso time do coração. E para começar com tudo, vamos direto ao ponto. O nosso artilheiro Hulk não segurou a frustração e desabafou após a derrota no clássico contra o Cruzeiro. Em suas redes sociais, ele compartilhou seus números desde que chegou ao Galo, mostrando sua dedicação e contribuição ao time. Hulk está na quarta temporada no clube e acumula gols, títulos e assistências. Porém, mesmo com sua entrega em campo, o atacante não escapou das críticas de alguns torcedores, que o chamaram de pipoqueiro. Um termo que, convenhamos, não condiz com a realidade desse verdadeiro gigante dentro de campo. E falando em desafios, o último clássico na Arena MRV, o time não jogou nada. Hulk e todo o time de Felipão não conseguiram balançar as redes, resultando na segunda derrota consecutiva para o maior rival em nossa casa. Mas, como bons atleticanos, sabemos que dias melhores virão e que a raça e a determinação do nosso time sempre nos levarão à vitória, mas o time tem que se entregar mais no clássico. Mudando um pouco de assunto, o cenário no Atlético sofreu uma reviravolta nos bastidores. Rodrigo Caetano não faz mais parte do nosso galo, aceitando o convite da CBF. Sua saída levanta questões sobre os rumos do clube, mas aguardamos pronunciamentos oficiais para mais detalhes sobre essa mudança. E para fechar com chave de ouro, uma ótima notícia para a massa. Bernard está de volta ao galo, oficializando seu retorno para o segundo semestre de 2024. Com sua reestreia prevista para julho, ele estará pronto para nos ajudar nas oitavas de final da Copa Libertadores. Uma adição de peso ao nosso elenco, que certamente deixará a torcida ainda mais empolgada para os desafios que virão. O jogador deixou um recado para a massa nas redes sociais. E é isso, galera! Fiquem ligados no canal para mais atualizações, análises e tudo sobre o nosso Atlético. Aqui é o seu lugar de encontro com a paixão alvinegra. Até a próxima!